those of you that wanna know what we're about. It's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about a salary, it's all about reality and making some noise and making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talk's picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him, cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist is 20% skill, 80% beer. Be 100% clear, cause Ryu is ill. Who would have thought he'd be the one to set the West in flames? And I heard him wrecking with the crystal meth, the name of the game. You came back, drop mega death. Beleza, meus amigos, já estamos ao vivo, agora com o técnico Jair Ventura, técnico do Atlético, mais uma goleada do Dragão no Campeonato Goiano. Atlético enfrenta o Goiatuba na próxima fase, mas aqui venceu o Goianésia pelo placar de 5-1. Coletiva de imprensa, vamos às perguntas. Ah, bacana, abri aqui a coletiva do Jair Ventura para a Rádio Difusora, também para a PUC TV. Ô Jair, muito se atribui à expulsão, o fato do Atlético ter chegado à goleada, mas antes da expulsão, o time criou muitas chances de gols também, né? Você acha que foi uma das melhores partidas, 8ª vitória seguida, o time cada vez mais te agradando? Boa noite. Eu acho que a gente cresce na hora certa. Muitas dúvidas no nosso início de ano, pela nossa tabela, pelo pouco tempo de treino. Eu sempre bati na tecla de atletas chegando, a gente buscando uma equipe ideal, conhecendo atletas, dando rodagem, minutagem para todos, oportunidade para todos, para que esses momentos decisivos a gente estivesse mais prontos. Não conseguimos, né, a primeira colocação, brigamos até a última rodada aí pela primeira e segunda colocação, mas né, a gente vem numa crescente como equipe. Isso não vai ser determinante para a gente passar de fase, mas nos deixa mais confiantes que a gente chega num momento mais decisivo, apresentando o nosso melhor futebol do ano. 8ª vitória consecutiva é para poucos, muito difícil, qualquer liga do mundo, você vencer 8, fora uma Copa do Brasil aí no meio, e a gente já termina, né, a primeira fase com o objetivo alcançado, que era a classificação, e entregando para a nossa torcida que vem no Acioli, com certeza dá gosto de ver a nossa equipe jogar. Não é certeza que a gente vai conseguir o tricampeonato por estar jogando bem, mas nos deixa mais confiantes quando você performa e vence, que eu sempre bato nessa tecla, né? É a segunda competição que a gente disputa aqui, a segunda competição que a gente tem o melhor ataque, foi assim na Série B no retorno no ano passado, de novo o melhor ataque agora na primeira fase, então a gente fica feliz, mas não está nada decidido, mas a gente chega bem forte aí para a busca do tricampeonato. Jair, ao vivo aqui na TV Brasil Central também, sei que futebol, cada jogo é uma história e a gente conhece isso muito bem. Mas que tipo de perigo, desafio, pode ter um adversário que o Atlético ganhou de 6-0 agora na fase mata-mata? Ah, ótima pergunta. Foi a primeira coisa que eu falei agora no fechamento, na nossa reza, que a gente não vai achar que vai encontrar como foi aquele jogo, que não vai. É um jogo atípico, foi a maior goleada da competição, apesar do 5-1 hoje. Então, uma equipe que só tinha perdido um jogo para o Vila na estreia. Então, a gente sabe que vai ser um jogo dificílimo, outra história. Isso já passou. Em nenhum momento a gente vai se apegar nesse resultado elástico para esse jogo. Eles vão jogar na casa dele, um gramado um pouco mais pesado, diferente daqui do nosso estádio. Então, que vai ser um jogo bem difícil. Mas a gente vai entrar concentrado, como a gente vem entrando. E vamos buscar essas sequências aí de vitória, né? Volto a repetir, é muito difícil você conseguir 8 vitórias consecutivas, mas e ainda mais jogando bem, né? Perdi as contas aí de número de gols nos últimos jogos, né? Depois foram 5, então a gente está cada vez mais
mais competitivo. A gente competiu com uma equipe que vinha 9 jogos na Copa do Brasil. Lá foi um jogo bem difícil, fizemos 3 gols, hoje mais 5, enfim. A gente vem numa crescente, mas volto a repetir, isso não vai ser determinante para vencer nosso próximo adversário, mas nos deixa mais confiantes por estar vencendo e performando, que é aquilo que o treinador gosta. Boa noite, Jair. Estamos ao vivo aqui na Band News FM. Quase 70% de aproveitamento aqui no estádio Antônio Ascioli, né? Ainda não perdeu aqui dentro. Queria que você falasse um pouquinho sobre como é jogar aqui dentro e sobre a atuação do Emiliano Rodrigues, uma dor de cabeça boa para você agora, né? Bom, né? A gente, o Emílio que sempre fala, atacante, quanto mais melhor, porque se um não está na boa fase, você tem outro e assim vai sucessivamente. Então, quem ganha é o Atlético, né? A gente foi no mercado e já tinha o Daniel, né? O Love foi titular, o Daniel foi titular, o Emiliano foi titular, e aquele que aproveitou melhor sua oportunidade vem iniciando os jogos, mas todos são importantes, aqueles que entram, aqueles que iniciam. É bom ter esses atacantes em bons momentos, que quem ganha somos nós, e esses placares elásticos, quando você tem os 9 em bons momentos, você consegue melhor ainda atuar seu desempenho, né? E hoje, fora os 5 gols, tivemos bastante chance, né? Era para ser um placar ainda mais elástico, mas tá bom. Parabenizar os atletas pela primeira fase, apesar de não ter conseguido a primeira colocação, a gente vem de aí de 8 vitórias consecutivas e o melhor ataque da competição. Jair, quando a sua equipe ganha de 5-0 e 5-1, perdão, e 5 jogadores diferentes marcam gols, o que que representa para você? O jogo coletivo, a importância de todos, né? Aqui, a maior estrela aqui é o Atlético, um grupo sem vaidade, um grupo que está muito fechado, apesar de pouco tempo juntos. A gente já tem uma identidade, a gente já tem uma maneira de jogar. Então, fico feliz que a gente vai chegar nas fases mais decisivas, apresentando o nosso melhor futebol do ano. Volto a repetir, que parece que quando você fala isso, você já ganhou, vai ser campeão. Não, vai ser difícil, mas fica mais próximo da gente conseguir as classificações, já que a gente vem performando e conseguindo aliar a performance e o resultado. Jair, boa tarde. Quando o Atlético trouxe esse tanto de jogador gringo, havia uma expectativa quanto à adaptação deles, né? O Atlético nunca teve tanto jogador estrangeiro no elenco como tem agora. E a gente estava ali falando com os 2 uruguaios, né, o Emiliano e o Alejo, e eles já demonstrando, né, essa felicidade de estar aqui no Atlético, dessa adaptação deles. Como é que você está vendo isso? Como é que tem sido essa sua ajuda para que eles possam se adaptar de forma mais rápida? Para estar no Atlético tem que estar feliz, né? A gente teve sondagens do Mortosa estar aqui, tivemos atletas de grandes equipes que não demonstraram tanto interesse e, no mesmo momento, as conversas se encerraram. E aqui a gente vê esses atletas que chegaram felizes, querendo aprender, já aprendendo português, a gente aprendendo um pouquinho do espanhol também para poder comunicar com eles ainda melhor. E felizes no clube, você vê que eles chegam com alegria para treinar, querendo melhorar, procurando a gente para saber o que pode melhorar, né? o que a gente pensa como comportamento, como equipe. Então, eu fico feliz, né, que essa adaptação venha sendo rápida. O Zuleta é o mais brasileiro de todos eles, né? Um menino gente boa, engraçado demais, já está extremamente até adaptado, daqui a pouco tem que até dar uma cortadinha na asa dele para calma, mas é feliz por eles estarem nos ajudando. O Alejo um pouquinho mais tímido, mas já fez seu primeiro gol hoje. O Zuleta nos últimos 2 jogos teve 2 chances cara a cara, eu falei, calma, seu gol vai sair também, na hora certa, no momento certo. E o Emiliano é aquele 9, né? O 9-9, o cara de área, de força, finalização. Então a gente fica feliz que os meninos venham correspondendo, que eles possam corresponder ainda mais e possam nos ajudar durante esse ano, que vai ser um ano muito difícil para todos nós. Como é que está o seu espanhol? Não, o meu espanhol, eu entendo bem, mas é portunhol. Na hora de falar é portunhol. Eu não vou passar esse vexame aqui em rede nacional, né? Beleza, Jair. Fechou? Fechou. Verdade. Dá o microfone, pega o microfone, pode tirar. Tá, gente. Bom domingo. Pera aí, Jair, deixa o Mortosa, dá o detalhe aí, Mortosa. Não, é só lembrando que a importância do Arauz no momento que eles chegaram no clube, para eles entenderem as coisas, o Arauz foi muito importante. É isso aí, grande Mortosa. Tchau, gente. Jair. Valeu. É isso aí. Valeu demais, Jair Ventura, técnico do Atlético, coletiva de imprensa finalizada. Atlético 5-1 para cima do Goianese aqui no estádio Antônio Ascioli. Boa noite, galera.
you ready? Let's go! For those of you that wanna know what we're about, it's like this, y'all. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. He doesn't need his name up in lights. He just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about a salary, it's all about reality and making some noise and making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving him starstruck. Humble through opportunities given this, despite the fact that many misjudge him, cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds. The skill of an artist is 20% skill, 80% beer. Be 100% clear, cause Ryu is ill. Who would've thought he'd be the one to set the West in flames? And I heard him wrecking with the crystal meth, the name of the game. You came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. And why you wear the stupidest verse? This dude is the truth. Now everybody's giving him guest spots. His stock's through the roof. I heard he's fucking with Esta. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. I said 10% luck, 20% skill, 15% concentrated.